Boa noite. Valeu, pai. Nós tamo junto. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui no Largo de Tambaú, onde está acontecendo aqui o Forró Verão. Forró Verão é uma iniciativa da Prefeitura de João Pessoa. Está no palco agora Flávio José, cantor famoso aqui do Nordeste. Eu vim aqui para testar um mecanismo de gravação. Para ver se vai dar certo ali no meio da multidão. Tentar gravar uma imagem mais do alto, só que sem drone. Imagem do alto com um setupzinho que eu inventei aqui, um pau de selfie gigante. Por aqui já fica difícil de passar. Muita gente. Tentar ir até o máximo que der. Só no forrozinho aí. Da PM aqui olhando para todo lado. Dois celulares, aí o pessoal não sabe qual que tá gravando. Primeira peça.
Mas tem menos gente do que no ano novo. Eles começaram a falhar, eu sou um peito. Tentar dar a volta aqui pelo palco para ver se eu consigo ir lá na praia, na areia. E olhando daqui, tava lotado também. Lotado para todos os lados.
novo nessa parte aqui de trás, tinha uma área VIP aqui. Tinha mais gente também, estava bem mais lotado do que está agora nesse show. Você quase não ouve o som. Fazer uma imagem aqui. É som, hein? Volta por ali e voltar lá no palco, ver se eu consigo gravar um pouco do Flávio José. Engraçado, tem esse palco enorme ali. Aqui para trás ele fica bem abafado o som. E quem tá dentro do restaurante aqui, não houve praticamente nada do show. Polícia, bombeiro, ambulância.
aparato de segurança é grande aqui, esses dias de festa. Foi de manhã, eu vou vir. Vou vir aqui pra ver como é que tá. Tá tudo arrumado igual tava no ano novo. Thank you.
Calor!
Aí dança, menina. Aqui na situação não tem muito o que comentar não, é só mostrar mesmo, que é a zoada é grande. Olha a Petra aí de R$4. Eu tô preguiçoso, hein? Eu tô preguiçoso.
Thank you.
O objetivo agora de manhã aqui é ver a questão da limpeza, se repetiu a limpeza que fizeram no ano novo, que 7 horas da manhã já estava tudo limpo por aqui. O pessoal está aqui, tem um efetivo menor do que tinha no ano novo, claro, né? O novo teve muito mais gente. Essa parte aqui do Largo do Tambaú ficou lotada no ano novo. E no Forró Verão ontem, com o Flávio José, lotou também. Ficou uma coisa absurda de gente, mas aqui nessa parte ficou ainda dava para você andar. No ano novo não dava para você nem andar direito aqui. Tanta gente que tinha. Continuar na limpeza aqui. Deixa eu ver aqui uma imagem aqui do letreiro. Aí eu vou lá na praia ver como é que tá. Tá passando. Como é que tá a praia, ver se já limparam. Por aqui tá tudo limpo. Já está alto, já 7h30 aproximadamente. Okay.
aparentemente já fizeram uma limpeza geral aí. Agora estão tirando aí os últimos resíduos. Ver como é que tá ali na areia. O pessoal ainda tá limpando ainda. O novo tinha duas varredoras. Duas máquinas varredoras aqui na praia, não chegou ainda não. Pode vir mais tarde. Já achou muita coisa hoje? Rapaz, só um lixo. Muito lixo ainda, mas assim, já tudo nos montinhos. O pessoal já varreu. O pessoal deixa lixo, viu? Pensa. É copo descartável, lata, garrafa, pituca de cigarro, menino, tem de tudo aqui. A senhorzinha tava perguntando ali pro agente de limpeza se ele já achou muita coisa. Aí falou, só lixo. Comum você vir pra uma região assim, depois de festa, e achar objetos perdidos. Aqui é mais difícil um pouco, porque se afunda na areia, é mais difícil de achar. É, ainda tem bastante sujeira, o pessoal não conseguiu ainda concluir não. Esses resíduos aí devem se juntar com o do pessoal de mais tarde aí da praia, né? Só sempre deixa também algumas sujeiras aí para trás, né? E vem para praia, felizmente. Os passeios já estão saindo ali. Um pouquinho ali, até mais à frente ali. À noite eu vim aqui na hora do show, a maré estava aproximadamente próximo do onde estão os guarda-sóis ali. Agora está a maré baixa, mas já está subindo. A maré mais baixa foi umas 6 horas da manhã. Já são 7h32. Outra coisa, ano novo tinha muita gente por aqui ainda, porque os shows foram até de manhã. Agora, hoje não tem. Não vejo pessoal que amanheceu não, porque terminou mais cedo, umas 2 horas da manhã, 2 e pouco, já estava terminando o show.
até ali na frente. Tá aí, pra cá tá tudo limpo nessa parte aqui de trás do palco. E o pessoal concentrou agora ali na frente do palco pra terminar a limpeza. Acende de uma pessoa. Festa, praia. É, vendo o rapaz descendo de bike ali. Quando eu venho descendo, só que ele vem com as duas mãos. Eu venho com uma no gimbal filmando e a outra segurando a bicicleta. Pesa um pouco. Já tá bem alto. Os guarda-sóis já estão tudo pronto, tudo esperando para servir. Subir por aqui, a gente volta ali no letreiro ver se concluíram a limpeza. Tá do pessoal da limpeza ali, dá um carão. Achando que a gente é varredora, rapaz. Um videozinho ali de cima dessa duna. Agora sim, o pessoal deixa muito lixo pequeno na areia, que é ruim até para limpar. Tipo tampa de garrafa, pituca de cigarro. Deveria trazer sua sacolinha e levar o seu lixo de volta, né? Esse tipo de lixo aí é ruim até para você limpar. Olhando ali a região dos passeios, tem dois barcos em picãozinho. E o restante está lá na ponta dos Seixas. Onde o sol nasce primeiro. Nas Américas. Já tô no som ali, ó. Sonzinho. Aí ela foi boa lá. O pessoal que está deitado ali pelos bancos são pessoal em condição de rua, sempre está por aí, não são
pessoas que ficaram da festa, não. Tem um vídeo aqui que eu mostrei a hospedagem mais barata da praia, mas é uma hospedagem mais recomendada para individual. A família, você pode ver essa daí do... Pronto, essa é a limpeza depois da festa. Tem muitas cidades aí que não consegue, não tem essa estrutura. Eita, fica na frente. Onde vocês ficaram? Não deu pra ver. Mas aqui é uma prioridade, ó, porque aqui na festa já começa a praia, né? Então tem que estar tudo organizado. Você vê sacos e sacos de lixo aí amontoado para todo lado. E sem contar os sacos e mais sacos de material reciclado que o pessoal já levou, né? Recicláveis são os primeiros a serem retirados. Aí mais um bocado de lixo aqui. E todo esse lixo estava por aqui, pelo chão, deixado pelo povo. Esse projeto aí, Forró Verão, vai acontecer até o fim do mês de janeiro, sendo sempre, todos os sábados, 4 bandas. Ainda vem umas bandas aí reconhecidas aí nacionalmente. Se você estiver por aqui nesse período aí, ou estiver agendando, agende aí por um período que pegue alguns sábados para você vir aqui para os shows gratuitos na praia. Shows aí que você pagaria no mínimo aí 200, 300 reais, né? Porque são 4 bandas. O vídeo de hoje, mostrando a festa, mostrando aí o pós-festa. Aí aqui, eu me despeço, desejando que você tenha um bom dia. Fique com Deus. Um dia abençoado na sua vida e sua família. Fui!